seal of the doors of the Twister Air people. Yahoo! Yahoo, white cow, buffalo woman. Yahoo! Yahoo! It's your day today. Eu invoco nesse momento a presença do norte. The gate of the north. O lugar aonde the white cow buffalo woman veio. Precisamos cada vez mais que mais entidade como a White Cow Buffalo Woman vem para nos relembrar como é bom caminhar na terra em harmonia, com beleza. Como é bom estar conectada com a família terrestre. Como é bom partilhar o conhecimento com o coração. Eu invoco aqui hoje essa presença do norte para se relembrar. Houve uma época que os búfalos corriam soltos nas pradarias. E nessas pradarias, eles sempre levavam para as montanhas sagradas. Eles conheciam o caminho das montanhas sagradas, aonde todos os seres vivos podiam subir para se realizar. Porque eles sabiam que no topo dessas montanhas tinha um lago encantado, um lago que cada um se banhava e se curava, porque recebia diretamente o conhecimento da fonte. E esse conhecimento universal se reverbia dentro dessas sagradas águas. E todos os seres vinham de todos os lugares. E quem levava todos esses seres para essas montanhas sagradas era o búfalo. O búfalo é conectado estretamente com o conhecimento. Ele carrega o conhecimento. É por isso que ele é tão pesado e tão grande. É muito conhecimento. Cada partícula dele é um fio de conhecimento conectado com a fonte. E quando ele se deita para fazer seu último voo, ele volta para o reino do White Cow Buffalo Woman. White Cow Buffalo Woman é um búfalo. Ela é um búfalo que se reencarnou como mulher, como búfalo, a cada momento para levar uma mensagem. Algumas vezes a mensagem era como ser humano e algumas vezes era como búfalo. E quando chegou o homem branco, que carrega o conhecimento, qual conhecimento que o homem branco carrega mesmo? Os caucasianos. Quando eles chegavam na ilha da tartaruga, o que mais eles gostavam de fazer era matar os búfalos. E a partir desse momento, matava para matar, para tirar a pele, para vender a pele. Deixava assim, carnificina, enorme nas praderas. E o povo antigo acredita que a partir desse momento, o conhecimento começou a tombar. Porque os búfalos, eles são a perseverança, eles são aqueles que aguentam até não dá mais. Eles carregavam esse conhecimento até não dá mais. Até os homens brancos que ficam na roda, no conhecimento, acabou de disseminar essa raça.
Então, a partir desse momento, os búfalos tombaram e o conhecimento junto com os búfalos. E começou um desequilíbrio muito grande aqui no planeta Terra, a partir desse momento, mas muito grande. Se a gente considera que estamos todos conectados, mas todos conectados, tudo conectado, dentro e fora, é isso. É tudo muito simples. A lei da Terra é muito simples. A partir do momento que os seres animais têm dentro daquela canção, né? Como que é? Seus animais. Como que é? Seus animais. Animais, a gente não consegue conectar com o nosso espírito, nossa consciência. A nossa consciência, o búfalo, ele representava o caminho para ser levado à consciência. Ele levava as montanhas sagradas. Ele conhecia o caminho que levava para a montanha sagrada. Ele levava todos os seres vivos atrás dele para a montanha sagrada. O ser subia, todo machucado, doente, cheio de ferida. Ele se curava nas lagoas sagradas, da montanha sagrada, do conhecimento universal sagrado. Mas era o búfalo, o condutor da energia. A partir do momento que disseminar os búfalos, disseminar o conhecimento aqui na Terra. E antes disso, a White Cow Buffalo Woman veio, ela veio, materializou, para juntar o povo, porque ela sabia que esse conhecimento daqui a pouco ia se desfazer, querer se sumir, que esse canal ia se fechar com os seres humanos aqui na Terra. Então ela veio, se materializou, trouxe esse Xanumpa, esse objeto de poder que representa o yin yang, o feminino e o masculino, para que os seres humanos estejam sempre em harmonia. O norte é a harmonia, o equilíbrio. O norte é o equilíbrio. Equilibra-se, harmoniza-se. E quando a gente fala de beleza, não é uma beleza estética. É a beleza da radiância do universo. Que está dentro de nós e que se expressa fora de nós. É uma radiância inata de nascimento. É a luz da consciência universal, do sol, da lua e das estrelas. É essa luz que a gente carrega desde o nosso nascimento. E esse conhecimento que a gente carrega. E quando ela vê com esse Xanumpa, na mão esquerda o funil, na mão direita a madeira, o yin, o yang, se encontrando, fusionando, se entrelaçando dentro, fora, para poder trazer seu equilíbrio na Terra. Essa harmonia, aprendendo a pisar com harmonia sobre a Terra. Aprender a cuidar dos nossos pés sobre a Terra, porque a Terra tem pé, tem braço, tem corpo, tem cabeça, tem tudo para aprender a caminhar cada vez mais. Como caminhar trazendo esse conhecimento da Terra? Como caminhar? De que forma eu caminho? Como que eu caminho com esse conhecimento? Como que eu faço com esse conhecimento? Eu vou para a montanha sagrada. Eu vou para a montanha sagrada. Porque eu vou em cima da montanha, eu vou na lagoa, eu vou nessas águas me curar. Eu preciso me curar, eu preciso despertar, eu preciso me realizar, eu preciso ascensionar. Mas o caminho é aqui, na Terra. Na Terra. Olha o búfalo. Pá, pá, pá. Tonelada. Pá, na Terra. Porém, conectadíssima com o conhecimento universal. E quando a mulher não viu o búfalo branco foi embora, ela falou, um dia eu vou reencarnar. E ela reencarnou como búfalo, um baby búfalo. Nasceu nos Estados Unidos, um baby búfalo, pequititico,
E todos os antigos, todas as tribos dos Estados Unidos, do México, da América do Sul, de todos os lugares, da Mongólia, da China, todos vieram fumar o xanipá, fazendo pressa, meditação, porque o conhecimento estava voltando para os seres humanos. Isso aconteceu, não me lembro que ano, tanto faz. Mas aconteceu, todos esses ameríndios, todos os tortegues, todos eles ficaram juntos, rezando e orando, olhando para aquele búfalo branco, aquele baby, era a reencarnação da White Cow, Buffalo Woman, trazendo de volta o seu conhecimento, trazendo de volta essa sabedoria de aprender a caminhar sobre a Mãe Terra com harmonia, com equilíbrio e com beleza, conectado com toda a família terrestre. Não é eu, mais eu, mais eu, mais eu, igual eu. É nós, é nós, é nós, é nós, igual a família terrestre. Não é eu quero, eu demanda, eu isso, eu quero isso. Quanto mais você quer, quanto menos você vai alcançar essa conhecimento. Quanto menos, quanto mais você obra para o coletivo, de cuidar de você e do coletivo, aí o conhecimento tem um lugar para entrar. Porque você abre as gavetinhas. Abre as gavetinhas e o conhecimento tem aonde chegar. Não. Abre espaço, o conhecimento ele não vem assim, ah, eu vou fazer uma sauna, eu vou nadar nas águas, o conhecimento vai vir. Sabe qual é a outra qualidade do norte? Que é, todo mundo esquece isso. Eu trouxe pouquíssimas vezes. Eu vou trazer isso hoje. Refinamento. Refinamento do norte. Refinamento. O refinamento do conhecimento. O refinamento. Então, isso quer dizer o quê? Pratique. Estuda. Mergulhe dentro dos ensinamentos para refinar esse prisma de luz que mora dentro de você. Deixa ele quietinho, não vai acontecer nada. Nada. A conexão com o conhecimento universal não vai estar. Não vai estar conectado. Porque, na realidade, a partir do momento que tem essa prática, esse refinamento, não é prática fazer Qigong, ou isso, ou yoga, ou aquele. Não, isso é um refinamento cotidiano. Fazendo comida, fazendo. A gente faz isso hoje no mingau. Fazendo um mingau com vocês, com tanta alquimia, né? Vocês não têm nem noção o que a gente colocou nesse mingau, porque é segredo. Mas já é o caminho do refinamento. É o caminho do refinamento. O refinamento é a cada momento, não é dentro de uma cerimônia que a gente refina o conhecimento. O conhecimento ele é instantâneo. Não é a gente não abre agora o computador. É instantâneo e direto, é uma conexão direta. Não é alguma coisa que abre e fecha. Conhecimento não tem esse abre e fecha. Ele está disponível o tempo todo. Então, na hora que você caminha, na hora que você bebe, na hora que você dorme, na hora que você faz amor, na hora que... O conhecimento está aí disponível. Yahoo. Essa é a grande chave. O conhecimento está disponível em tudo. E você tem que se tornar cada vez mais criativo, cada vez mais disponível, cada vez mais disponível a você e a família Teresa. Não tem como não estar mais. Então, por favor, hoje eu gostaria que todo mundo levasse a expressão. Eu, mais eu, mais eu, mais eu, é igual nada. Yeah. Moi, plus moi, plus moi, plus moi, plus moi, zero. E nous, égale a família terrestre. Yeah. E isso é o mais importante. É o norte. O norte é o lugar do equilíbrio, do refinamento, da paz e da família. Da família biológica, da família estendida, da família terrestre. É o lugar onde a gente comunga com o outro. No refinamento. A gente vê o búfalo e diz, nossa, mas o búfalo, ele é bruto. Ele não é bruto, não. Ele é muito suave, o búfalo.
Se vocês observam um búfalo na pradaria, você vai ver que ele é muito suave, os movimentos dele é muito suave. Quando ele vai para a montanha sagrada, ele vai. Ninguém para ele, porque ele vai conectado ao conhecimento que ele carrega. Ele leva todo mundo junto com ele. Então, o que eu queria trazer, eu acho que era uma prece só que eu ia fazer, mas de repente entrou no ensinamento, o ensinamento de hoje. E é isso, é o ensinamento de hoje. E é isso. Equilíbrio, harmonia, refinamento, perseverança do búfalo, perseverança do búfalo. Don't give up. Tem alguém ultimamente que falou para mim, I will not give up of you, Shani. Eu falei, don't give up of me. Please, don't give up. Don't give up. Never entregue. Never desist. Nunca desiste. De nada. Tá difícil? Tá. Tá mesmo. É desafio? É, tá mesmo. Tá pior, Shanin? Tá pior! Cada vez mais! Tá pior! Nossa! Tá ruim? Tá ruim mesmo! Tá muito ruim! Don't give up! Don't give up, porque se você desiste, sua estrela vai parar de brilhar. Ela realmente vai parar de brilhar. E aí, zumbi. Só vai realizar o lado tecnológico, mundano, social, as gavetinhas, uma outra. Eu puxei essas gavetinhas muitos anos, viu? Até esvaziando um pouco. Muitos anos, essas gavetinhas. Eu trouxe essa história de gavetinha, eu me lembro, com meus instrutores, eles adoraram, eles levaram depois as histórias das gavetinhas. Falei, puxa, Nico. That's it. Eu falei, yes, that's it. Gavetinho. Abre as gavetinhas. Hoje é o dia de abrir as gavetinhas. Ontem era o coração. Hoje é o dia de abrir as gavetinhas. Porque é muita coisa, muitas ideias, muitos conceitos, preconceitos, muitas crenças, muitos valores, muitas coisas que o pai, a mãe, os avós, doar para nós. Mas revisa isso tudo. Revisa isso tudo. Vê se isso está bom dentro de você. Se isso faz sentido. E se não, chama o búfalo. Pede para ele que ele te leve à montanha sagrada. Para curar suas feridas. Para entregar suas crenças. Para se conectar com o que você é. Você sabe.